Oi galerinha, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal! Hoje é um vídeo muito, mas muito, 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 muito... Olha lá, até apareceu! Muito legal, muito gratificante. Se não for o vídeo mais legal desse canal, o vídeo que eu fico mais feliz, mais grata... Ai, eu vou chorar! Eu sempre tive isso no meu coração de que eu sempre queria fazer algo para as crianças. Por quê? Vocês veem com a Antonella. Com a Antonella eu sempre tento criar uma magia de tudo. Enfim, eu queria também fazer isso um pouco para as crianças. Para mim, eu achava que era muito distante. Eu tinha medo de começar e não dar conta, de não ter pessoas para me ajudar. Enfim, eu sempre botava um empecilho. Sei que Deus preparou. Tudo tem um momento, gente. Tudo tem um momento. Como vocês viram, acho que no último vídeo, vocês viram semana passada, a gente foi com o Papai Noel. E nesse dia, muita criança aqui na nossa cidade passou e adorou e queria dar tchau pro Papai Noel e viu o Camaro. As crianças ficaram tão felizes só de ver o Papai Noel. E elas ficaram tão felizes. Eu fiquei chocada. Eu chorei, fiquei chocada porque elas ficaram imensamente felizes só de ver o Papai Noel e dar um pirulito. Eu falei, onde que eu tava na minha cabeça que eu ficava esperando. Vocês entendem? Criança, só o gesto, sabe? Só de ver o Papai Noel, elas ficaram felizes. Eu falei, Cacilda, deixei. Cacilda. Deixei de fazer outros anos porque eu achava que precisava de muito, mas na real não precisa de muito, gente. Daí eu decidi, falei, vamos fazer em cima da hora. Peguei, ficamos ontem até 2 horas da manhã. O Luciano, a Vanessa, a Jaque, a Bia, a Elô. Muito obrigado, papai. A gente ficou embalando e a gente embalou esses montes de docinhos aqui. Já vou mostrar pra vocês. A gente vai entregar hoje à noite e eu quero que vocês acompanhem tudo. Eu ia gravar, depois não ia, porque tem essas pessoas que falam mal, porque as pessoas nunca estão contentes. Quando você faz, elas falam, quando não faz, elas falam. Eu não ia gravar. Aí meu marido falou, por que não? Você mostra tudo que você faz na sua vida, por que que quando você vai fazer alguém feliz, você não vai gravar? Eu falei, verdade. Até quando a gente vai ficar deixando de fazer as coisas pelo que os outros vão falar? Então eu falei, já que eu influencio as pessoas, já que eu gravo tudo, eu vou influenciar pro bem também. Eu anuncio que é a primeira vez que, se Deus quiser, se Deus me permitir, se Deus me der saúde, eu quero fazer todos os anos. Quero fazer Natal, Páscoa, Dia das Crianças. Se Deus me der saúde, eu quero fazer sempre. Então, que fique de lição, tá? Vamos ajudar, vamos olhar pro lado. E isso, eu vou mostrar a você. Olha aqui os docinhos que a gente fez. Isso aqui é só uma metade, tá, gente? Que eu coloquei pra mostrar pra vocês. Aqui tem um tanto. Aqui tem um tanto. Vou mostrar lá fora. Ó, aqui tem mais uma caixa com os docinhos. Aqui tem mais. Ó, tem muito. São 700 docinhos no total. E eles ficaram muito fofinhos. Gente, isso aqui parece que foi programado, mas foi tudo muito em cima da hora. Ó, olha aqui atrás o que eu quis colocar. Nunca desista dos seus sonhos. Ah, essa frase pra mim é muito... É a melhor desse ano. É a que configura o meu ano. O nosso amigo, o neto da gráfica, ele que imprimiu tudo de última hora. Deu tudo certo, porque a gente tem pessoas boas do nosso lado que ajudam, sabe? Vou mostrar o que tem dentro do saquinho. Tem esse pirulito, que eu acho muito gostoso. Marshmallow, esse aqui. Quem nunca comeu isso aqui? É a coisa mais gostosa do mundo, gente. Esse aqui parece mais um remédio, né? Moranguete. E esses docinhos têm mais outra história. Porque eu fui comprar, falei, vou gastar tanto. Mas aí eu cheguei lá pra comprar os doces. Aí esse marshmallow olhou pra mim. Eu olhei pra ele. Ele olhou pra mim. Eu olhei pra ele. Porque eu não ia comprar marshmallow. Porque ficou o dobro, muito mais caro, sabe? E como é a primeira vez, eu não sabia como fazer quantidade. Gente, eu não tenho noção de nada. Eu não sei se 700 vai ser pouco, vai ser muito. E eu fiquei com muito medo. E o marshmallow é carinho. Então eu não sabia que tanto, tanto que depois eu fui comprar mais. Eu comprei 8 pacotes. 8 mais 8, gente? Quanto que é 8 mais 8, gente? Eu sou 18, 16? Comprei 16 pacotes e depois eu voltei lá comprar mais 8, porque faltou. E daí eu olhava o marshmallow olhava pra mim, olhava o marshmallow olhava pra mim. Será que eu levo? Será que eu não levo? Vai ficar caro? Não vai? Primeira vez, eu não sei, não entendo. E eu fiquei. Aí parece que Deus falou comigo, sabe? Leva. Eu levei. Fui contar pro Rodrigo, pro papai, chorei um monte. Pode parecer simples pra vocês, vocês não estão entendendo nada, mas pra mim é muito gratificante porque eu consegui fazer do jeito que eu queria. Mas enfim, queria contar pra vocês a história por trás, porque tudo tem um porquê, tudo acontece, sabe? Enfim, depois eu dei esse saquinho pra Totô, falei, vamos ver se ela vai ficar feliz. Eu dei pra ela, ela ficou tão feliz, eu chorei de novo. É isso. Tô muito grata, então vocês acompanhem. Enfim, eu vou tentar gravar o que eu conseguir e vocês acompanhem que à noite a gente volta, tá bom? E
a Totô está pronta para dar os doces para as criancinhas. Uhul! Bate aqui, amor, você vai ajudar a gente? Bom, hein? Já tô com a cesta. A Totô tá com a cestinha e você vai ajudar a dar os docinhos para... Olha o Papai Noel, você vai ajudar a gente? Ó, e eu fiquei sabendo que o Papai Noel vai junto. Você sabe? E as criancinhas vão poder ver o Papai Noel também. Ela vai na casa das outras crianças. Então fala, aguarde, galerinha. Os docinhos estão lá na... E fala que tem que ajudar o próximo. Tem que ajudar todo mundo, né? Tem que ajudar todo mundo que não tem as coisinhas. Isso mesmo, bate aqui, amor da minha vida, mamãe. Mamãe, tô orgulhosa de você, tá? Vou mostrar pra vocês. Olha isso, Camaro. Atrás, gente, colocamos doce tudo no porta-mala. O porta-mala tá cheio de doce. Thank you.
A nossa equipe! Uhul! A Totô ajudou também. E, galerinha, a gente vai deixar a outra remessa, né, Totô? Faltou mais um pouco de doce, a gente vai deixar pra o outro dia de dia, pra amanhã de dia. Pode pegar um doce. E a gente vai deixar pra amanhã à tarde, porque agora tá muita noite. Então amanhã a gente volta. Segunda parte, entregando os docinhos com o Papai Noel. Partimos, vamos entregar o restinho, né? Tem mais doce no saco aí, Papai Noel? Muito doce. Mamãe, então, a gente vamos fazer a segunda parte? Porque na primeira não deu pra entregar em tudo. Tava muito tarde, tinha muito doce também, né? Então agora você acompanha que a gente vai entregar. Fiquei acordada, que a gente vai entregar. Hoje é Natal, casa, né? Hoje que é Natal. É. Então vamos. Bora. Vamos. Desse canal com a Antonella, eu sempre tento criar uma magia de tudo. Enfim, eu queria também fazer isso um pouco para crianças. Isso aqui é só na metade, tá, gente? Eu anuncio que é a primeira vez. Se Deus quiser, se Deus me permitir, se Deus me der saúde, eu quero fazer todos os anos. Se Deus me der saúde, eu quero fazer sempre, sempre.